Culinária em Casa de hoje vai compartilhar com vocês a receita da melhor mandioca frita do mundo. Gente, é sem exagero. Então acabou o mistério para fazer mandioca frita, porque você vai aprender agora. Entra, se inscreve, deixa um gostei, bora trabalhar. Então vamos lá, meus amores. Hoje eu vou fazer para vocês uma receitinha que eu trouxe lá de Lagoa Santa, Goiás, hein? É lá de Lagoa Santa, mas é Goiás. Eu moro em Goiânia. A gente foi lá. No nosso passeio lá, a gente passou numa lanchonete, né, Giovanni? Isso, lanchonete do Léo, Léo, Bruno e Zezé. Zezé é o pai e os filhos, Léo e Bruna. E eu já quero aproveitar e mandar um beijão também pra Luciana, que é a que comanda a cozinha lá da lanchonete. E eles fazem essa mandioca, gente, que é a melhor do mundo. Todo mundo que vai à Lagoa Santa tem que comer essa mandioca lá. Então, eu vou preparar pra vocês exatamente do jeitinho que ele me passou a receita. Lu, eu não como caldo. Perfeito, passa no sal. Passa um salzinho e frita. Vai ficar igual? Não, né? Porque o que ele faz é com caldo. Então, mas vai ficar semelhante, tá? Já, só pra dar uma ideia aqui pra vocês de como fazer. Aqui eu tenho a mandioca já cozida e eu escorri a água dela. Deixei ela ficar sequinha assim, ó. Tá vendo? Corta em palitinhos grossos, assim, ó. Não precisa ser muito fino. E aqui eu tenho caldo. O meu caldo aqui, da Tecnutri, é de peixe. Mas você pode fazer de qualquer caldo que você tiver. Caldo de galinha, caldo de carne em pó. Esse aqui é de frutos do mar. Eu falo de peixe, gente, mas é de frutos do mar. Ó, vou colocar aqui. Ó, coloca aí um tantinho suficiente. A quantidade de mandioca é quanto você tiver aí na sua casa, quando você quiser fritar, tá? E aqui eu tenho farinha de rosca. Aqui eu tenho 2 xícaras de farinha de rosca que eu fiz com 4 pãezinhos. Peguei 4 pães, coloquei no micro-ondas, fatiadinho, ficou sequinho, bati no liquidificador, ó. O pão eu deixei no micro-ondas de 30 em 30 segundos por 2 minutos e meio. Vocês estão escutando o barulho aí? É a minha sobrinha que tá aqui, gente, bebê, tá? Não se incomoda com... Menininha da criancinha não, que é um bebezinho, ó. Né, Keila? É um bebezinho, ó. Você passa assim. Lu, fica muito salgado? Gente, eu confesso que eu não sei, eu vou fazer agora. Porque o que eu comi lá era com caldo de galinha, né, Giovanni? Esse aqui é com caldo de frutos do mar. Ó, vou passar aqui na farinha de rosca. Sem ovo? Sem ovo, sem ovo, sem nada, só assim, ó. Vou separando aqui. E a gente vai fritar já já no óleo bem quentinho. Óleo novinho, não se pode usar ovo velho. Ó, gente, eu já tô maluquinha, tô trocando os nomes de tudo. Ó, farinha. Gente, eu e o Giovanni, a gente já fez pra testar. Né, Giovanni? A gente fez com o caldo, a gente fez sem o caldo, a gente fez com a farinha de rosca, sem a farinha de rosca, e todos os jeitos ficaram bons, mas esse jeito aqui é o que fica melhor, porque a farinha de rosca, ela consome um pouquinho o sal do caldo e fica muito bem temperadinho, gente, e fica sequinho também, ó. Nós fizemos peixe assim com esse Tecnutri, né? É, o peixe ficou uma delícia. Aonde vocês acham essa Tecnutri? Nos mercados, grandes mercados, atacadões, tá? Vou deixar na descrição do vídeo pra vocês. Agora eu vou empanando aqui e já mostro pra vocês. Já terminei de empanar e agora nós vamos fritar. Eu derrubei um pouquinho de farinha no meu óleo e por isso vocês estão vendo essas pintinhas aí. Mas o óleo tá limpo, ó. Vou ligar o fogo. Deixar esquentar e a gente vai colocar. Esse óleo já tá um pouco quente porque eu desliguei porque tava quase queimando, gente. E ó... Colocar no óleo bem quentinho. O tempo que vai ficar aqui no óleo é o tempo de ficar douradinho. Ó, olha que cor bonita que ficou, gente. Sequinha, já dá pra ver que tá sequinha essa mandioca. Coloca no papel toalha ou um guardanapinho. Ó, vou fritando aqui pra gente experimentar. Finalizei. Ó, gente, fica outro nível, hein? Por isso que torna essa mandioca aqui a melhor do Brasil. Vamos lá, vamos experimentar. Quente, vocês viram?
Colocou tudo na boca também, né? Escuta. Nossa, gente. Podem fazer porque, ó. Vai ficar molinha por dentro. E crocantinha por fora, gente. E fica uma delícia. Não. Não fica salgado demais. Então a receita é top. Entra, se inscreve, deixa like. E um detalhe. Eu não coloquei sal na hora de cozinhar, tá? Como que eu cozinhei essa mandioca? Coloquei na panela. Acabou o biscoito da criança, gente. Coloca a mandioca na panela de pressão, na água quente. Fecha a panela, deixa cozinhar por 10 minutinhos, desliga a panela, tá prontinha. Só escorrer água, esperar esfriar e cortar os palitinhos assim, ó. Pra ficar bem bonita. Giovanni, sensacional, não fica salgada. Top! Eu fiz, mas só quem experimentou foi o Giovanni. E hoje tá difícil, hein, gente? É. Amor. Prontinho, já atendi o interfone, já tá subindo. E eu espero que vocês façam, porque a receita é top, não fica salgada. Quero mandar um super beijo lá pro Zé, né, Giovanni? Aham. Zezé, pro Léo e pra Bruna e pra Luciana, lá do restaurante Lanchonete, lá em Lagoa Santa, Goiás. Gente, se for a Lagoa Santa, vai lá comer essa mandioquinha frita e fala que vocês viram aqui no Culinária em Casa, que eles vão gostar de saber que eu divulguei a receita deles. Beijos no coração de cada um de vocês. Agora vamos à pitadinha do Evangelho. E a pitadinha do Evangelho de hoje é Efésios 6:11 e diz assim, olha, revestivos de toda a armadura de Deus para poderdes permanecer firme contra as ciladas do diabo. É aquele versículo também, resistir ao diabo e ele fugirá de vós. Deus, meus amores, Deus tem um propósito em nossas vidas, não deixa que nada tire a sua paz. Beijo no coração de cada um de vocês, muito obrigada por tudo, fiquem todos com Deus e até amanhã às 7 horas da manhã. Se você precisar de qualquer receita, entra aqui no YouTube, escreve Culinária em Casa, o nome da receita que você precisa na frente, que eu vou estar aqui pra te ajudar. Também pode me seguir lá no Facebook e no Instagram. É Culinária em Casa Oficial no Facebook e Culinária em Casa Oficial no Instagram. Até amanhã.